Fala, tropa, e aí, como é que vocês estão? Todo mundo suave, de boa, 3 kg? Vamos lá para mais um react aqui no canal. E o vídeo de hoje, eu tô aqui no canal do Gabriel Oliveira, que pelo que me parece é esse tecladista. E eu dei uma olhada aqui por alto nesse vídeo, eu vi que eles estão de blusa preta, ó, tem três aqui. O cara lá atrás do baterista, o Gabriel aqui na frente, tecladista, e o Guita aqui também, ó. Em homenagem a vocês, ó, blusinha preta também. Eu não tinha um pingente de cruz igual de vocês, mas ó, tô fazendo parte aí da banda, hein? Vamos lá. Eles tocaram aqui a música Até Que o Senhor Venha. Perute Adoração, acho que é o nome do ministério. Eu dei uma olhada por alto aqui e os caras não estão de bobeira, não. Esse arranjo aqui é brabo. Algumas coisas eu vou tirar e vou ensinar pra vocês. Mas só algumas coisas, porque não dá pra tirar tudo, não, senão o vídeo vai ficar 4 horas. Vamos lá. Mi bemol menor, o tom. Boa, baixista. Que produção bonita. Eita. Meu irmão? Isso ficou bonito demais. Isso aqui eu vou ter que tirar, vou ter que ensinar pra vocês pelo menos essa introdução. Teve até um aluno que pediu lá no grupo. Vou dar essa moral pra vocês, vamos lá. Essa primeira parte aí, Mi bemol menor. Então, Mi bemol menor. Depois, um Si com baixo em Ré sustenido, com sétima maior, né? Agora, aqui, um Sol sustenido menor. Dessa forma aqui, eu acho, não tenho certeza não, pelo que eu tô ouvindo ali. E finaliza aqui nesse sus. Coisa linda. Essa passagem do baixista ficou muito boa. Tá, vamos lá, esse trechinho aqui. Nossa, muito bom isso. Tá, aqui ele mudou um pouquinho da primeira vez que ele tinha feito, né? Ah, ele foi pro relativo, né? Tava no Mi bemol menor. Foi pro Fá sustenido, com sétima maior. Mizão, nossa, ficou bonito demais. Sexta napolitana, né? Não sei o finalzinho. Parece. Não sei se é com quarto eles resolvem. Escalinha pentatônica. Tá, acabou a introdução?
Tá, aí entra uma segunda parte da introdução, então vamos repetir aqui. Legal isso. Foram pro... Começou no, no menor, depois foi maior. Peraí. Isso parece um suizão, né? Esse é maior. Acho que é o maior. Sus. Si bemol. Tem a quinta aumentada ali e a sétima. Tá, pelo que eu entendi ali que eles fizeram. Talvez para você observar nessa tonalidade fique um pouco difícil porque você não tem o costume de tocar em Mi bemol menor. Mas vamos transpor, vamos jogar esse Mi menor, fica mais fácil de visualizar como acontece a progressão de acorde. Se fosse Mi menor, seria assim, ó. É claro que é em Mi bemol, né? Mas só para demonstrar, para você visualizar de forma mais fácil. Cara, que introdução bonita. Os moleques são arrumados em fazendo arranjo.
Eu voltei, quero ouvir de novo. Vai ser react só da introdução. Olha o baterista chegando com tudo. Olha o baixista. Mexendo no clean. Saiu maior. Mi bemol maior. Bonito, dedilhado. Isso aqui era um si bemol. Ele jogou a nona menor. Parará. Nossa, isso me lembra muito a Renascer Praise, né? A resposta é que eu vivo de milagres. Dessa vez vai ser mais um milagre. Eu não sei como Deus irá fazer. Calma aí. Os caras não param, filho. Olha o baterista. Olha que lindo esse baterista. Olha que acorde lindo. Parará. Parará. Deixa eu colar aqui o baixo, onde ele tá. Tá, parece isso aqui. É um si bemol com sétima. Si bemol maior, né? Tem a décima terceira aqui e a nona menor. Dá esse choque aqui bonito, ó. Coisa linda. Olha o efeito que esse acorde causa. Maneiro. Opa. Deram uma movimentação ali pra harmonia, mas tudo diatônico. Isso aqui também fica muito bom, adoro fazer isso. Olha, eles vêm crescendo o arranjo. Ó, parece que vai estourar. E aí eles cortam. Maravilhoso. We'll be right back.
aconteceu aqui? Que eu não entendi nada. Olha a melodia que o cara bota, mano. Tá, agora tem que achar que acorde foi esse aí que ele jogou. Tá, o baixo ali parece... Acho que é Fá. Tá. Não sei se é isso aqui. Seria 2-5, né? Tem três acordes aqui. Tá, eu vou imaginar que isso é isso aqui. É o que meu ouvido tá chegando mais perto. Isso seria o 2, né? Pensando que a gente tá caminhando pra Mi bemol. Então... Isso aqui deve ser... Si bemol com quinta aumentada. E aí tem um ataquezinho. Isso aqui eu tenho certeza que é um alterado. Então... Tirar a prova real. Opa, errei. Vou tirar a prova real de novo. É, eu acho que é isso, gente. Não sei. Depois o Gabriel pode explicar aí melhor o que, que ele fez. Acho que é isso. Os cara não para, filho. Os cara não para. Vamos ver aqui. Pela mão esquerda dele ali. Sabe o que você tá me lembrando? É. Demorei muito pra te encontrar. Agora eu quero só você. Obrigado! Deus me perdoe. Me lembrou Fábio Júnior isso. Tá, sol sustenido menor, fá sustenido e mi com sétima maior.
baixista, brincando, ó. Não tem como ouvir essa música sem ficar fazendo esse balanço, ó. Ó, tem um tempo sem acontecer nada, tá até me assustando pelo que vai vir. Ó, tô falando, os caras não conseguem ficar mantendo reto muito tempo. Aquilo ali é um Mi com Sol sustenido, deu pra ver daqui. Foi só a melodia. É isso aqui. Mudou, hein? É a hora do guitarrista. Vai, Guito! Energias positivas pra você. Por tudo que mais amam, precisamos que mandem sua energia. Acreditem, precisamos de sua ajuda. Mandem a sua energia. Andem logo! Jogou o clima da música lá no céu. Eu achei que ele ia levantar e ir embora. Legal. O Guita tá ali, filho, no mundinho dele. O Guita tá aqui. Jogou o tribal. Teve um ataquezinho ali. Voltaram pra intro. Olha a energia. Lá em cima. Músico tocando difícil é músico feliz. Não tem ninguém triste aí nessa banda.
impossível os caras terminarem de um jeito simples. Impossível. Curtindo, já acabou? Ah, caraca, passou 9 minutos, eu nem senti. Pô, os caras pegaram... Eu nem conheço essa música, até que o senhor venha. Deixa eu ver aqui, de quem é. Ministério Zoe. Certeza, não vou nem botar aqui, mas certeza que é um worship. Os caras têm meu respeito total. Os caras pegaram o worship e tocaram do jeito que a gente, que é músico, gosta de ouvir. Pô, isso aqui é gostoso demais de tocar. Todo mundo tá feliz aqui nessa banda. Não tem ninguém triste, ninguém pode ter tido um dia ruim, um dia cansativo, mas chegou aqui, tocou esse arranjo e acertou tudo, porque é difícil pra caramba de tocar isso aqui. Não tem como ficar triste, gente. Isso aqui faz a nossa alegria demais. Muito bom. Não sei quem fez o arranjo, não sei se foi um trabalho em conjunto, se foi o Gabriel que teve... A maior parte do trabalho que tecladista geralmente é o cabeça da parada, né? Mas aqui parece que a equipe trabalhou junta. Gente, vocês tiraram onda demais. Glória a Deus pela vida de vocês. A gente precisa de músicos nesse nível de qualidade aqui. Não só, porque é difícil, é bom. Não, não é só por causa disso. É porque isso aqui faz muita diferença. Isso aqui é qualidade, gente. Tu vê que os caras não tiraram isso de ontem pra hoje. Provavelmente eles vieram trabalhando nesse arranjo. Não sei também o quão bom eles são. De repente eles fizeram isso em 5 minutos. Eu tô aqui falando que os caras gastaram uma semana. Mas eu imagino que foi algo demorado, sabe? Algo trabalhoso, algo realmente pensado, construído pra ser algo impactante. E não é à toa. Os caras bateram 1 milhão de visualizações. E agora com a minha visualização você já tem 1 milhão e 1. Ó, que coisa boa. É isso, Gabriel Oliveira. Um abraço pra você, meu amigo. Muito feliz de conhecer teu trabalho. Não sei o nome dos outros integrantes da banda, mas todos músicos de excelente qualidade, músicos de primeira linha. E vocês todos juntos, vocês fazem isso aqui. Tomara que vocês façam mais vídeos que batam 1 milhão, 2 milhões de visualizações. E depois eu vou dar mais uma explorada aqui no teu canal e conhecer o trabalho de vocês. De repente tem outra coisa interessante aqui pra eu poder reagir e tirar algumas ideias aqui suas. Porque isso aqui tá sensacional. Eu mesmo já vou pegar algumas ideias aqui. Eu já vou terminar, tirei o pau no gato com essa terminação aqui. Isso ficou muito bom. Se você gostou desse vídeo, não esquece de me dar aquela força, deixa teu like. Se você é tecladista, principalmente, explora o conteúdo aqui do canal. Principalmente se você for iniciante, ali intermediário, tem muita coisa aqui pra poder colaborar com a sua jornada e você se tornar cada dia um tecladista melhor. Eu tô juntando também minha tropa lá num grupo do WhatsApp, se você quiser fazer parte, aqui na descrição e no comentário fixado. Tem um link, é só clicar, é um grupo público, todo mundo é bem-vindo. Inclusive, esse vídeo me mandaram lá no meu outro grupo, o grupo que eu tenho com os meus alunos da Formação Soldado. Se você quiser estudar comigo, aqui embaixo também tem os links, tá? Formação Soldado, Formação Recruta, Tecla Clube, eu tenho vários cursos. Se você não tá entendendo nada do que eu tô falando, me chama no WhatsApp, tem o link aqui embaixo na descrição também, tem meu número, tem tudo. É só clicar e entrar em contato diretamente comigo. Se você quiser estudar, eu vou ter o maior prazer de te ensinar. No demais é isso, semana que vem eu volto com mais um react. Se vocês tiverem vídeos aí interessantes que acham que vai ficar legal aqui eu trazer, reagir, tirar algumas coisas pra vocês, mandem lá nesse grupo do WhatsApp. E é isso, agora eu vou parar porque meu coração chega a estar palpitando aqui de tanto acorde que esses caras botaram. Isso é muito bom de ver, gente. Não tem como. O chip não dá. Isso aqui é bom demais. Muito obrigado pela sua audiência. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Um beijo na sua bochecha. Não se apaixone por mim porque eu tenho namorada. Beijo.